Hola, bon, oggi vamos a responder una pregunta che fu feita através do nosso canal de YouTube, non mi lembro o nome. Bom, a pergunta é se podemos colocar gordura in un sorbet di frutta, ok? Podemos, sim. Sì. Ovviamente, agora, cuidado, porque se botamos gordura láctea, não é mais um sorvete de fruta, não, vira um creme, porque geralmente essa gordura vem de, se coloca através do creme de leite, ou da manteiga, ou do mesmo leite, por exemplo, não? Mesmo que tenha muito menos respeito à manteiga e creme de leite, ou da nata, com os vários produtos que si usa, no? Sono gordura lattato. Cuidado perché se usiamo questo tipo di gordura, il nostro sorvecci di sorbet vira un creme, non è mai, per esempio, se antes, no? Che non c'era nessun tipo di derivato animale, era vegano, ora non è mai vegano, per esempio, non consiglio usare gordura latte. Ora possiamo usare una gordura vegetale, per esempio un olio di cocco, per esempio palmisti, palma, tem vários tipos de gordura vegetais. Bom, pessoalmente, o conselho que eu posso dar é de não usar normalmente. Por quê? Porque a gordura, mesmo depois que sendo vegetal, nosso sorvete será sempre um sorbet, ok? Porque não tem nada di origine lattea e sarà sempre un sorbet vegano perché è una gordura vegetale, mesmo assim, lembre-se che la gordura di alguna forma mudará, esconderà il sabor da frutta e mudará il sabor. È chiaro che teremos un sorvecci mais cremoso, ma se o problema no nosso sorvecci è a cremosidade, è verdade che a gordura sicuramente migliorerà la struttura del sorvecci dando mais cremosidade, ma também oggi in dia tem outras técnicas para migliorare essa cremosidade sin colocar gordura. Perché? Perché, ripeto, a gordura di alguna forma mudará também, non só a struttura e a cremosidade, mas também o sabor. Quando a melhor coisa in un sorbet di frutta è deixar o mais natural possível. Hoje em dia existem, por exemplo, a fibra de inulina, que é um ótimo substituto da gordura que pode dar nessa cremosidade e ao mesmo tempo não mudará o sabor da nossa receita. Ok? Aliás, muita gente indiretamente e sem saber coloca gordura no sorbet de fruta. Por quê? Porque a vezes nas ligas neutras, quando encontramos E411, que é, não, desculpe, E471, que é os monoglicerídeos do ácido gorduroso, é gordura. Aquele é gordura. É, quando usamos esses produtos também que parece um gel, que depois cada empresa chama de uma forma diferente, aquele é gordura, gente. Quando usamos esses produtos dentro de um sorbet, estamos colocando gordura. Che, ripeto, sin dubbio migliorerà la struttura del sorvecci, ma sin dubbio vai, digamos, a non estragar, ma vai mudar o sabor do nosso sorvecci. Então, essa era a mia risposta sobre essa pergunta. Bom, nos vemos nas próximas perguntas e respostas. Ciao, pessoal!